Olá, educadores, sejam bem-vindos à unidade 6, Utilizando Informações, esse é o tema 30, desenvolvendo o artigo 2. Nesse momento, os alunos vão ser convidados, né, a retomar os temas 16 e 17, onde eles desenvolveram o fichamento de resumo, o fichamento bibliográfico e o fichamento de citação. O que é que eles vão fazer aqui? Agora não é mais em grupo, agora de forma individual, cada aluno vai escolher, né? Eu dei aqui 1, 2, 3, 4 fichas. Então, ele vai escolher se quer fazer um de citação, um de resumo, tá? Agora, o que é que você vai fomentar? Você vai fomentar o seguinte. Grupo, como é que está o seu trabalho? Como estão os fichamentos de vocês? Ah, está faltando esse outro material. Pronto. Quem é que domina a vertente do material? Por exemplo, estão precisando sobre caranguejo sá, como já falei, né? O período defeso. Ah, fulano, o menino A, ele tem mais conhecimento sobre as leis, ele leu muito sobre leis, então ele vai fazer mais fichamento sobre leis para aprofundar. Ah, a aluna B, a menina B, tem conhecimento mais sobre o caranguejo sá de uma forma biológica, o ecossistema onde ele vive e tal, ela vai fazer fichamentos, fomenta a produção de fichamentos de forma autônoma, tá certo? E eles escolhem o tipo de fichamento. Agora, não é mais obrigatório ser de citação, ou de resumo, ou bibliográfico, não. Eles vão escolher agora, claro, vão somar tudo que ele tem até agora. E depois, né, eles vão sentar e vão começar a escrever, de uma forma breve, né, um texto dissertativo argumentativo. Eu deixei algumas linhas. Cada aluno desenvolve o texto dissertativo argumentativo de forma individual, de acordo com aquilo que ele pesquisou lá do início até agora. Então, ele faz um breve texto dissertativo argumentativo. Isso serve para quê? Para formar as seções do artigo científico. Então, um tem uma vertente mais pela lei, que é o menino A que eu falei. Então, ele vai fazer esse texto dissertativo argumentativo, que vai ser uma seção, vai ser um parágrafo. Já a menina B, ela desenvolve outro. Se for uma equipe de 5 pessoas, cada um dá para desenvolver uma seçãozinha, né? Uma subseção da parte de desenvolvimento. E depois casar, depois unir. Então, é um momento que eles vão ter que trabalhar em equipe, mas também individual. Em equipe porque eles vão tentar compreender, eles vão ter que buscar essa compreensão do que eles realmente têm mais interação, do que eles têm mais propriedade para poder escrever. Cada um, ao identificar isso, escreve o seu texto, depois junta-se os textos e fazem, né, essas pontes, né? Eu deixei foi 2 páginas para eles escreverem à vontade, então dá para fazer realmente uma sessão completa, tá certo? Fomenta isso, tem o material guia para vocês, que é o vídeo, e o material impresso, como eu deixo sempre, e claro, o nosso contato via e-mail para tirar qualquer dúvida. Se você for bibliotecário escolar, é claro que você, como profissional da informação, tem domínio sobre isso. Se você for mestre, doutor, ou já tiver uma pós-graduação, né, ou recentemente saiu da faculdade, claro que você publicou um artigo, fez um trabalho no TCC, você com certeza se recorda desse trabalho. Mas se você tem um bom tempo que não faz a produção científica, não hesite em buscar um profissional da informação, ou algum mestre, algum doutor, pessoas que trabalham nesse ramo acadêmico, né, que já produzem de forma constante, para tirar essas dúvidas e ajudar os alunos a produzir esse material, tá certo? A todos, um bom trabalho, a gente se encontra no próximo tema, o tema 31. Tchau, tchau!